grande contorno da MRS aí chegando aqui no PCZ, margem esquerda do Porto Santos, na cidade de Guarujá. Ele vai entrar completo até o terminal de container, tá lá no fundo lá, ó. Terminal de container T-Com, Santos Brasil. Aí ele para lá dentro da Santos Brasil, no portão. Antes de entrar, na verdade, né? Para no portão. Aí provavelmente vai engatar essa locomotiva aí da LL, a C30, na cauda desse MRS aí, para poder fazer, executar as manobras, tirar as locomotivas da MRS da cabeça, e aí recua com a C30 da LL aí os vagões para dentro do terminal de contêiner, hein? A Santos Brasil. Vagões PCR antigamente eram usados como cegonha. É vagão que era cegonha, hoje em dia transporta contêiner. PCR e o PGS. É o PGS. Contando de 40 e 2 de 20. Ou 2 de 40. A cauda do trem parou aqui, ó. A locomotiva vai avançar, mudar de linha e bater na cauda. Enquanto isso, ó, a líder, as MRS, tá lá do outro lado. Então, lá já é quase na entrada do terminal de Santos Brasil. A entrada é um pouquinho mais pra frente. A manobra consiste em tirar as locomotivas da cabeça lá, quando o trem estiver mais próximo do portão,
Lá tem quatro linhas. E aí essa locomotiva vai fazer a distribuição dos vagões aí nas linhas aí, nas quatro linhas. Uma mulher aí na ferrovia, ela dá manobra. Vai confirmar o engate. Agora o trem pode avançar até o portão do terminal de contêiner.
usar ao mesmo tempo aí a manobra do trem da MRS e o trem da VLE.
Lá se vai o trem da velha ali pra mais uma viagem, retornando pro interior aí, um novo carregamento. Aí a C44 e da LL engatando os vagões da linha 2 aí, formar um novo trem sentido interior, do Porto pro interior. Pode estar só vagões vazios, pode estar com vagões fertilizantes, pode ser um trem misto, vazio e fertilizante. Finalizar o vídeo por aqui, galera. Curtam, compartilhem, comentem, se inscrevam quem não for inscrito. Até o próximo vídeo, tchau, tchau. Estamos à margem esquerda do Porto Santos, em Guarujá. Até o próximo vídeo, fica com Deus.